Olá, o Ministério das Mulheres, da Igualdade Racial e dos Direitos Humanos foi criado no ano passado por ocasião da reforma administrativa promovida pela presidenta Dilma Rousseff e é resultado da integração de três pastas que já existiam. Quem está à frente desse ministério é a ministra Nilma Lino Gomes, com quem a gente conversa agora sobre as políticas voltadas para as mulheres e também de promoção da igualdade racial e dos direitos humanos. Ministra, muito obrigado por receber a nossa equipe hoje. E bom, em linhas gerais, qual que é o papel e a atuação desse ministério e quais as principais frentes de atuação para esse ano de 2016? Bom, é um prazer também falar com você e com todas as pessoas que nos veem. E o Ministério, como foi dito, é um Ministério novo. O objetivo dele é dar continuidade às políticas que já vinham sendo realizadas, dos direitos humanos, de igualdade racial, voltada para as mulheres. O objetivo também é que a gente continue com o nosso trabalho de uma política transversal, que era então o trabalho dessas antigas secretarias. E também essa transversalidade ser não só dentro do governo federal, as nossas políticas sendo implementadas dentro do governo, como também na articulação com os entes federados e com a sociedade civil. Bom, para esse ano, quais as principais frentes de atuação aí do Ministério? Então, o Ministério, esse ano, ele tem como objetivo dar continuidade às agendas específicas que cada uma das secretarias que o compõem já tinham programado, já tinham sido programados. Então, dar continuidade a essas ações. O desafio agora de olhar essas ações com o olhar da transversalidade, uma vez que nós todos estamos juntos agora, e também construir políticas e ações que já nasçam transversalizadas, ou seja, que já nasçam pensadas com o tema de mulheres, igualdade racial, direitos humanos. E além disso, uma novidade, talvez, é que o Ministério também vai incorporar a Secretaria Nacional da Juventude. Então, também a juventude vai ser um dos nossos temas e dos nossos objetivos de atuação. Bom, hoje há um grande debate aí no país com relação ao ajuste fiscal, esse momento de reequilíbrio da economia, sobre quais as prioridades do governo nesse momento. Em meio a esse debate, ministra, qual que é o peso da discussão das políticas de igualdade e de minorias? Bom, a nossa presidenta Dilma já deixou muito claro que, com todo o nosso processo de ajuste fiscal, com a própria reforma administrativa, as políticas sociais, que são uma marca do nosso governo durante tantos anos, durante 13 anos que estamos no governo, essas políticas sociais elas não vão diminuir. Essas políticas sociais elas terão continuidade. E dentro delas, nós incluímos todas as políticas que o Ministério hoje abarca: juventude, mulheres, igualdade racial e direitos humanos. Ministra, a senhora considera que algumas ações que envolvem as antigas secretarias, né, que agora compõem os ministérios, podem ser tratadas de forma transversal com iniciativas e políticas que beneficiam mais de um segmento, por exemplo, em relação a questões de gênero e de raça? É possível desenvolver políticas que atendam a essas duas necessidades e se complementem? Há algum exemplo desse tipo de ação? Olha, eu diria que todas as ações que nós temos construído até agora, como secretarias, no caso, antes de sermos ministério, essas ações agora estão todas incorporadas dentro do nosso ministério e terão continuidade. Então, por exemplo, nós temos avanços, que eu diria, nas mais diversas áreas que o ministério abarca, como, por exemplo, política de cotas, pensando em igualdade racial, cotas nas universidades, cotas nos concursos públicos, o Estatuto da Igualdade Racial. Nós temos vários programas que são desenvolvidos pela Secretaria de Mulheres. Nós temos a Casa da Mulher Brasileira, onde nós já temos agora duas casas em funcionamento, uma em Brasília e em Campo Grande, e em 2016 vamos inaugurar mais casas da mulher. Nós temos Lei Maria da Penha, a Lei do Feminicídio. E na área dos direitos humanos, nós temos toda uma discussão sobre a proteção das crianças e adolescentes, dos idosos. E também todo um trabalho com memória e verdade. Essas ações, que já são ações, digamos assim, cruciais desse ministério, elas irão continuar e nós também vamos sentar para pensar, junto com os movimentos sociais, junto com os conselhos que formam, integram esse ministério, quais serão as outras questões a serem desenvolvidas e quais são as demandas que a sociedade civil traz para a gente para que a política do governo se aprimore. Existe algum ponto que essas políticas para cada um desses grupos elas convergem, elas se integram na tua avaliação? Eu diria que nós temos o mesmo público, né?
As diferentes secretarias que hoje integram o Ministério das Mulheres, da Igualdade Racial e dos Direitos Humanos, elas têm o mesmo público, que é a população brasileira em situação de vulnerabilidade, é a população brasileira, é a parcela da população brasileira que sofre discriminação, que sofre preconceito, seja de gênero, seja de raça. No caso das mulheres, o combate para superar a situação dramática de violência contra as mulheres que nós ainda temos no Brasil e a garantia dos direitos humanos para os vários segmentos da população que esse direito ainda não tem sido de forma adequada garantido. Então eu diria que o ponto de convergência que nós temos são os nossos sujeitos, os sujeitos sociais para os quais essas políticas que nós temos que desenvolver, elas focalizam e estão voltadas para eles. Que programas sociais do governo federal têm hoje maior intersecção com as políticas desse novo ministério? Né? É possível promover a adesão dos temas da pasta a esses programas? Olha, se nós pensarmos programas como, por exemplo, Minha Casa Minha Vida. Minha Casa Minha Vida tem uma prioridade para a mulher, que é aquela que fica como a proprietária desse investimento, da casa. Nós temos também o Bolsa Família, que atende uma significativa quantidade de mulheres, que são aquelas mulheres que participam do benefício. E dentro desse grupo, tanto do Minha Casa Minha Vida quanto do Bolsa Família, nós temos também uma parcela significativa de pessoas negras. Então, se você for olhar, como eu falei anteriormente, nós temos o mesmo público e temos uma confluência de direitos que são garantidos a esse público através dos nossos programas. Se nós pensarmos também as políticas de cotas raciais, nós temos aí gênero e raça sendo beneficiado, assim como a questão econômica de classe social. E todas as políticas de direitos humanos, se nós pensarmos população LGBT, criança e adolescente em situação de risco, a questão do tráfico de pessoas, todas essas políticas e essas ações, elas confluem para determinados grupos de sujeitos étnico-raciais e tem aí uma prevalência do gênero, no caso feminino, que mostra uma situação já de desigualdade de gênero e de raça que, infelizmente, ainda é histórica no nosso país e que precisa de uma grande intervenção ainda nossa em articulação com a sociedade civil. Pois é, nesse ponto aí, como é que se dá essa interlocução do governo federal, também do Ministério, com os movimentos sociais, com a sociedade civil, né? E qual que é a importância aí desse diálogo com a sociedade? O Ministério está composto de uma série de conselhos. Então, no caso da Secretaria de Direitos Humanos, que hoje integra o nosso Ministério, tem uma série de conselhos, Conselho do Idoso, Conselho da Criança e do Adolescente, Conselho Nacional de Direitos Humanos, as mulheres têm o Conselho de Mulheres também, de Políticas para as Mulheres, temos o Conselho de Promoção da Igualdade Racial, no caso, que faz parte da Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial. Esses conselhos, eles representam uma forma de discussão, de diálogo, de participação entre governo e sociedade civil, a composição desse conselho. Temos também o Conselho Nacional da Juventude, que eu não posso me esquecer, o CONJUVE, que também faz todo o diálogo entre governo e as políticas para a juventude. Além disso, todos nós, né, todas as secretarias que compõem o Ministério, e agora o Ministério em si, tem um trabalho muito articulado com os entes federados, com os governos, com os municípios, com os movimentos sociais, representantes de cada uma dessas áreas temáticas nos estados e nos municípios, principalmente através de sistemas de monitoramento, sistema de promoção de igualdade racial, através do trabalho com os conselhos tutelares também, e também não só o trabalho, como um investimento para que os conselhos tutelares possam ser estruturados para realizar a sua política. Então, eu diria que seria por esse caminho que nós vamos continuar caminhando. Bom, as áreas de atuação do Ministério têm tido um engajamento cada vez maior da população e das pessoas. Como é que a senhora percebe, né, esse movimento de cada vez mais as pessoas se interessarem, debaterem e se engajarem com relação a esses temas? Eu acho que são temas históricos das lutas sociais. O Ministério, ele abarca, além dos sujeitos sociais em situação de violência, discriminação, vulnerabilidade, etc., ele abarca também ser um resultado das lutas sociais.
São temas caros para os movimentos sociais, são temas caros para a sociedade brasileira. Foram os próprios movimentos sociais que trouxeram essas temáticas para a esfera do Estado, a ponto de hoje nós termos políticas públicas voltadas para eles. Então, esse debate e essa articulação com a sociedade civil e com os movimentos sociais, eu diria que ela é a mola mestra, ou digamos assim, o que impulsiona o nosso trabalho e a existência do Ministério. E tenho certeza que nós vamos dar continuidade a essa discussão agora com um grande desafio, já nos pensar como um Ministério transversal. Bom, ministra, com relação à questão da igualdade racial, quais são as grandes políticas que estão sendo desenvolvidas hoje pelo governo federal? E, na tua avaliação, como é que está colocado esse tema na sociedade geral e qual a contribuição que o governo pode dar para essa questão? No que diz respeito à promoção de igualdade racial, nesses últimos 13 anos, eu diria que o Brasil deu passos importantes. Nós podemos considerar que são avanços, por exemplo, como eu falei anteriormente, o Estatuto da Igualdade Racial, que completou 5 anos ano passado e 6 anos agora em 2016. Nós temos as leis de cotas, como já foi falado, tanto para os concursos quanto para as universidades e institutos federais. Nós temos também uma ação muito importante que é o SINAPIR, que é o Sistema Nacional de Promoção da Igualdade Racial. É um sistema que estava previsto no Estatuto da Igualdade Racial e a presidenta, na última Conferência Nacional de Promoção da Igualdade Racial, assinou o decreto do SINAPIR. E esse sistema, ele prevê uma sinergia entre o governo federal e os outros entes federados para que também nos estados e municípios, IDF, tenham órgãos de promoção de igualdade racial, conselhos de promoção de igualdade racial. E aqueles estados e municípios que fizerem adesão a esse sistema, é uma adesão voluntária, eles terão, nos editais públicos que o Ministério fará, eles terão a possibilidade de ter uma pontuação adicional nos seus projetos, caso eles sejam aprovados. Além disso, nós estamos já discutindo uma série de outras ações que queremos fazer como benefícios para aqueles municípios e estados que fizerem adesão voluntária a esse sistema. Acho também que um debate importante que a sociedade civil trouxe através do movimento social, principalmente o movimento negro, é o debate sobre as ações afirmativas. Esse debate, que inclusive foi dado como constitucional pelo Supremo Tribunal Federal, ele tem orientado as políticas de promoção da igualdade racial, não somente de órgãos como a CEPIR hoje dentro do novo Ministério, mas como também as outras esferas do governo federal. Então, nós temos já debates e ações interessantes, como, por exemplo, o Instituto Rio Branco, na formação para diplomacia, que com editais com cotas também para negros e negras. Nós tivemos desdobramentos, como, por exemplo, a lei que garante os direitos das empregadas domésticas, que aprovada também no Congresso. Nós temos uma série de conferências já realizadas de promoção da igualdade racial e que também vai ser realizada uma nova conferência no ano que vem. E tudo isso repercute na sociedade. O que eu acho que é importante é que essas políticas, elas não são políticas centralizadas no governo federal. A ideia é que elas sejam descentralizadas para que a sociedade brasileira como um todo as incorpore e para que os movimentos sociais também sejam aqueles que monitorem e que acompanhem essas políticas. Além disso, nós temos política voltada para os quilombolas, que é o Programa Brasil Quilombola. Nós temos um plano, e vamos fazer o segundo plano também, voltado ao desenvolvimento sustentável de povos de matriz africana e terreiros. E também estamos avançando nas políticas para os ciganos. Já tivemos o Brasil Cigano, que também foi uma ação voltada para os ciganos e que temos que aprimorar agora em diálogo com a comunidade cigana para ver quais são também os direitos, né, que essa população merece ter garantido e que ainda não tenha ainda bom termo, digamos assim. Ministro, com relação à questão da igualdade racial, quais são as grandes políticas que estão sendo desenvolvidas pelo governo federal e pelo Ministério? A senhora já, inclusive, apontou algumas, né? Inclusive, como é que está sendo colocado, como é que está colocado esse tema na sociedade, na tua avaliação, como é que ele tem sido discutido e qual a contribuição que o governo pode dar em relação a esse assunto? Acho que é importante destacar que todas essas nossas políticas voltadas para a promoção da igualdade racial, elas surgem de uma atuação da sociedade civil, dos movimentos sociais. Foi uma demanda
construída na sociedade brasileira, uma demanda feita para o próprio Estado brasileiro e que o Estado reconhece a legitimidade dessa causa quando constrói uma estrutura como a Secretaria de Políticas de Promoção de Igualdade Racial, que faz parte do Ministério. Em termos de políticas mais gerais, eu posso citar algumas. Eu posso citar, por exemplo, o Plano Juventude Viva, que é voltada para a juventude negra, que é uma ideia muito interessante de trabalhar com os principais estados onde a juventude sofre maior situação de violência. E o plano, ele é um plano de prevenção para que esses jovens não entrem numa situação de vulnerabilidade que os leve ao homicídio e à violência. Posso citar também Brasil Quilombola, voltado para as comunidades quilombolas. Nós temos também o Plano de Desenvolvimento Sustentável para Povos e Matriz Africana e de Terreiros, e faremos agora o segundo plano. Temos também crescido na política em relação aos povos ciganos. Já temos o Brasil Cigano e agora em contato com as comunidades ciganas. Nesse ano, a CEPIR vai avançar no que diz respeito a essas políticas. Além daquelas mais macro do ponto de vista legal, como o Estatuto da Igualdade Racial, como a lei de cotas que eu já falei anteriormente, tanto para os concursos públicos quanto para as universidades federais. E nós temos também uma preocupação de que essas políticas elas possam ser descentralizadas, ou seja, elas não fiquem centralizadas no governo federal. E para isso foi construído o Sistema Nacional de Promoção da Igualdade Racial, que é o SINAPIR. É um sistema que está previsto no Estatuto da Igualdade Racial. Ele foi, o decreto foi assinado na terceira Conferência Nacional de Promoção de Igualdade Racial pela nossa presidenta Dilma. E hoje nós estamos trabalhando com a adesão de estados e municípios a esse sistema. E a adesão, ela implica numa série de ações mais diretas do governo federal com esses estados e municípios e também uma pontuação adicional que os projetos aprovados, os editais públicos que o Ministério, via a Secretaria de Promoção de Igualdades Raciais, fará, eles terão uma pontuação adicional para aqueles que já fizeram adesão. E é uma forma de articular também que os estados e municípios tenham, na sua estrutura, um órgão de promoção de igualdade racial e também se organizem com a sociedade civil para que tenhamos conselhos de promoção da igualdade racial em nível local, que dialoguem com o nosso Conselho Nacional de Promoção da Igualdade Racial. Perfeito. Com relação à questão das mulheres, as políticas para as mulheres, né? Esse tema tem ganhado relevância aí na sociedade também. A senhora, inclusive, pontuou algumas ações aí do Ministério. Como é que o governo tem atuado nesse tema e quais os avanços que a senhora avalia que já foram conquistados? Bom, nós tivemos aí um resultado muito dramático do nosso último mapa da violência de 2015, que analisa a situação das mulheres, e nessa análise nós temos visto que há um recorte de gênero e raça também quando nós pensamos a situação da violência contra as mulheres. Nós temos nessa pesquisa que foi feita uma conclusão de que as políticas que nós temos feito voltadas para as mulheres, elas têm beneficiado sim a nós mulheres, mas as mulheres brancas elas tiveram uma diminuição de situações de violência, enquanto que as mulheres negras teve um aumento da situação de violência. Isso é muito dramático para o Brasil e é muito importante para o Ministério pensar. Então, eu acho que uma das maiores avanços que nós tivemos na política voltada para as mulheres foi a Lei Maria da Penha. Porque através da Lei Maria da Penha, uma série de outras ações elas têm desencadeado, garantindo direito às mulheres e enfrentando a violência que ainda assola nós mulheres no Brasil. E ela foi materializada, digamos assim, pelo governo federal através da Casa da Mulher Brasileira, que é também uma articulação com os entes federados e é um espaço de acolhimento, de orientação para essas mulheres vítimas de violência. Nós já temos duas casas funcionando, uma aqui em Brasília e outra em Campo Grande, e até o meio do ano nós vamos inaugurar mais casas da mulher brasileira. Nós temos um outro avanço que foi a lei do feminicídio, e que se torna um crime hediondo quando ele é praticado contra mulheres com motivação de gênero. E também agora, mais recentemente, a nossa presidenta também assinou uma lei muito importante, que é o atendimento obrigatório no SUS para aquelas mulheres que foram vítimas de violência e que tiveram sequelas, e elas têm direito à cirurgia plástica, direito a um cuidado com o seu corpo,
porque a gente sabe que um corpo violentado é uma marca muito grande que as mulheres levam para toda a sua vida. Então, eu diria que são esses alguns dos avanços que nós temos na política para as mulheres e que em vários momentos se articula aí as relações de gênero, as relações de raça e também as relações socioeconômicas. Tá ok, ministro. E com relação à pauta dos direitos humanos, né? Quais as principais políticas aí que a senhora destaca nessa área? E como é que a senhora avalia que essa questão está colocada hoje na agenda da sociedade? Bom, a questão dos direitos humanos é uma questão de ordem internacional. O Brasil, ele é signatário de vários tratados, de várias convenções dos direitos humanos. Nós temos aqui hoje, no nosso país, alguns avanços que eu diria: o Estatuto da Criança e do Adolescente, o Estatuto do Idoso, o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Nós temos a comissão que trabalha com as questões da memória e da verdade. E tudo isso diz respeito a sujeitos que estão na sociedade brasileira e que ainda não têm garantido de forma ampla os seus direitos humanos. Temos também a educação em direitos humanos, que é uma área muito importante, muito forte também da nossa secretaria, e uma forma de garantir às pessoas que sofrem violências as mais diversas em relação aos seus direitos humanos, o Disque 100. O Disque 100 é um serviço que a Secretaria de Direitos Humanos oferece para a sociedade, o governo federal, e tem recebido várias denúncias e as pessoas têm sido encaminhadas também para os órgãos e instituições que podem ajudar a solucionar os problemas de violências que vêm sentindo. Lembrando também que para as mulheres nós temos o Disque 180, que tem cada vez avançado mais na recolha de denúncias de mulheres que sofrem violência no Brasil. Acho que é importante lembrar também do Disque 180. Perfeito. Bom, ministra, o Congresso Nacional tem reconhecidamente uma parcela expressiva de representantes com perfil considerado conservador, né? Como é que se dá o diálogo relacionado às pautas do Ministério e com o Legislativo e como é que a senhora pretende encaminhar as questões da sua pauta considerando esse cenário? Bom, nós vivemos hoje na sociedade brasileira uma situação tanto quanto delicada de uma onda conservadora, né? Eu diria que essa onda conservadora, ela está não só no Congresso, como também em outros setores da nossa sociedade. Muitas vezes o Congresso espelha isso que nós vivemos na sociedade. A relação do Ministério com o Congresso, ela continuará sendo uma relação de diálogo e uma relação de discussão das principais pautas que dizem respeito ao nosso ministério e também outras ações do governo federal. Por exemplo, nós temos um trabalho muito grande com a bancada feminina do Congresso e esse debate ele vai continuar no apoio às políticas voltadas para as mulheres, o apoio de mais mulheres na política também. Nós temos não só parlamentares negros e negras, como também outros parlamentares que são partícipes e são ativistas também, digamos assim, das lutas pela promoção da igualdade racial. Tivemos ano passado, por exemplo, a comissão que tratou da questão da morte de jovens negros, com um relatório, com várias orientações e recomendações, inclusive para o próprio governo federal. Nós temos também no Senado uma outra comissão que tem tratado da questão dos homicídios que atingem os jovens. Nós temos na área dos direitos humanos a comissão que trata da questão dos direitos humanos e que tem um diálogo muito intenso e muito profícuo com a Secretaria de Direitos Humanos do Ministério. E a nossa ideia é que essas pautas, elas são pautas nacionais. Elas não são pautas de um partido ou de um outro partido. Então, a expectativa nossa, no trabalho com o Congresso Nacional, via nossa assessoria parlamentar do Ministério, é que os parlamentares compreendam cada vez mais essa centralidade, essa importância das pautas dos direitos humanos, das mulheres, da igualdade racial, que necessitam sim de políticas e de ações que garantam cada vez mais o direito à diversidade, o direito à diferença. Há temas tensos, como por exemplo a pauta LGBT, é um tema tenso, a pauta sobre a questão da intolerância religiosa é um tema tenso, mas numa democracia, como é a sociedade brasileira, nós temos que enfrentar também os temas tensos e construir pontos de diálogo para que a gente possa garantir o direito da população. Bom, hoje tem um debate corrente aqui no Brasil sobre o papel do governo na afirmação das políticas, na promoção de políticas afirmativas de igualdade, né?
Ultimamente, o governo federal está empenhado aí em promover um equilíbrio das contas públicas e muita gente tem dito que o governo está deixando de lado pautas históricas. Como é que a senhora, responde a essa questão? Eu acho que a própria existência do Ministério é uma comprovação de que essas pautas históricas não estão sendo deixadas de lado pelo governo federal. Outro anúncio de que essas pautas continuam sendo importantes para o governo federal é o próprio nome do Ministério. Quando a presidenta Dilma fez a reforma administrativa e essas secretarias foram organizadas em torno de um único ministério, foi muito importante e uma sinalização para a sociedade, para o movimento social, que o nome do ministério seja um nome que garanta as áreas de atuação, ou seja, Ministério das Mulheres, da Igualdade Racial e dos Direitos Humanos. Vindo a juventude para nós também é uma outra pauta que nós vamos ter incluída na nossa ação ministerial. Então, eu não vejo esse perigo. Eu vejo que há uma intenção do governo de dar continuidade a essas ações e, principalmente, nos fortalecer. Eu entendo que a junção, embora eu compreenda o temor de muitos movimentos sociais, as críticas que foram feitas, se isso seria por acaso uma diluição dessas pautas, etc., entendo e compreendo muito bem. Eu acho que essa junção com o objetivo que nós temos de continuar garantindo essa marca do nosso governo, que é um olhar para as questões sociais, um olhar para a questão dos direitos, ela é muito mais para nos fortalecer e nos possibilitar pensar a transversalidade, como eu falava anteriormente, dentro do próprio governo federal e fora do governo federal, mas sempre em diálogo com os movimentos sociais e a sociedade civil. Porque para conseguir fazer com que essas pautas possam ir para frente, nós nunca podemos deixar o caminho do diálogo e o caminho do debate. Bom, nós conversamos com a ministra das Mulheres, da Igualdade Racial e dos Direitos Humanos, ministra Nilma Lino Gomes. Ministra, muito obrigado pela entrevista e pelos esclarecimentos. Eu que agradeço e continuo sempre à disposição. Obrigado. Bom, continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.